30 alguma coisa, eu acho. Acho que é 35, acho. 40. É 40? Nem olhei. Mas ela nessa câmera ela vai virar. 70? Não, vezes 6, 40. É, não, 70. Isso, tá certo. Você tem razão. Tá bom. E você usa foco manual? Não, né? Tá automático. Automático. Não, manual aqui fica posto. Essa câmera é T7? Uhum. Aí é suave. Boa de viver. Já tem um estabilizadorzinho. Ah, tem? Tem. Aqui, ó, tá ligado. Quando não balança, não desliga.